apresentando para vocês, quarta The Voice e quinta The Voice, instrumento espetacular, impecável, o Basson aqui para vocês. Opa, juvenil! Chorinho, né?
mostrar o pico nos baixos também. Vamos mostrar o baixo primeiro aqui, ó. É um baixo para chamamé. Vamos botar o órgão aqui, né? Pra você fazer um chamamé aqui, ó. Também é um baixo para um solo aqui, né? É um solo bonito aqui, quer ver? Vamos de novo? Teclado, né? Esse baixo aqui, o piccolo, para fechar. É um acordeon quarta de voz italiano, quinta de voz impecável, vocês viram. E é o 10º sorteio, o acordeon mestre juvenil. O link vai estar aqui embaixo para você estar levando esse acordeon por apenas R$70 pela Loteria Federal. Então é o 16º sorteio mestre juvenil. O link vai estar embaixo. Olha esse timbre aqui, que maravilhoso. Para fazer uma brincadeira, você aqui que gosta de tocar algo diferente, porque é impecável aqui, ó. Quer ver, ó? Fechando então só com um balançozinho de gaita aqui, meu mestre aí, pra nós fazer com o master dela daí, tá?